Né? Então vamos ao último problema aí dos que a gente se dispôs a fazer. É um problema argentino, bastante interessante, e ele é principalmente surpreendente porque quando você lê pela primeira vez, você não tem a menor ideia de como começar a resolver esse problema. O problema diz que três formigas estão paradas em três dos quatro vértices de um retângulo. E as formigas movem-se no plano, uma por vez. A cada vez, a formiga que se move o faz segundo a reta paralela à determinada pelas posições das outras duas formigas. Tá? E a pergunta é se é possível, após alguns movimentos, as formigas se situarem nos pontos médios de três dos quatro lados do retângulo original. Tá? A situação é bem simples de ilustrar. A gente tem um retângulo. Um retângulo. Eu escolho três vértices quaisquer aí do retângulo para colocar as minhas formigas. Vou colocar uma formiga. A formiga A. A formiga B e a formiga C. Certo? As formigas vão se mover uma de cada vez, tá? Então, eu escolho uma formiga para começar a se mover, por exemplo, a formiga A, tá? E ela vai se mover, segundo a reta, paralela à reta determinada por B e C, que são as posições das outras duas formigas. Portanto, a formiga A vai se movimentar nessa reta, que é paralela a BC. A grande dificuldade desse problema é se vai se movimentar. Se movimentar quanto? Se movimentar como? Para que lado? Tá? Eu só sei a direção que ela vai se movimentar. E o interessante é que não importa. Não importa, ela vai se movimentar naquela reta para qualquer lugar que ela tenha vontade de se movimentar naquele momento. Então, vamos, por exemplo, supor que, após o primeiro movimento, a formiga A pare aqui. Vou chamar de A1 a posição da formiga A após um movimento. A formiga A se movimentou, parou ali. Agora está na vez da formiga B se movimentar. Como a formiga B vai se movimentar? Segundo o que está no enunciado, a formiga B tem que se movimentar segundo uma reta paralela à determinada pelas outras duas formigas. Então aqui eu tenho a reta determinada pelas outras duas formigas e a formiga B tem que se movimentar na reta paralela a essa que eu coloquei no quadro. E a formiga B vai se movimentar para onde? Novamente, para qualquer lugar. Tá? Ela escolhe um sentido e, após uma movimentação, ela, por exemplo, pode terminar aqui, chamando de B1. Vamos botar o azul também. B1, a posição da formiga B, após um movimento. Em seguida, a formiga C vai fazer a mesma coisa. Tá? Ela vai se movimentar paralela à reta, agora determinada pelas posições dessas outras duas formigas. Tá? Como eu falei, esse problema fica meio desesperador, porque você não sabe o que a formiga está fazendo. Você não sabe para onde ela vai se movimentar. E alguns movimentos depois, muitos movimentos depois, você já está totalmente perdido no que pode ter acontecido. Algumas pessoas começam a entrar em desespero e tentam, de repente, fazer um plano cartesiano e começar a tentar estudar o movimento das formigas, e isso não vai resolver o problema. Claro que muitas vezes traçar
os eixos coordenados e trabalhar com a geometria analítica é muito bacana para resolver exercícios de geometria, mesmo quando ele é apresentado na forma sintética. Mas nesse caso em particular, você vai ver que é quase impossível, porque você não tem uma previsão de como a formiga está pensando naquele momento, na hora dela se movimentar. E o interessante é a gente pensar no triângulo formado pelas posições dessas três formigas. Originalmente, elas estão em três dos quatro vértices do retângulo, tá? E o movimento da primeira formiga vai ser um movimento que fixa as formigas B e C. As formigas B e C não vão se movimentar, porque só a formiga A vai se movimentar nesse primeiro momento. E a formiga A vai se movimentar segundo uma reta paralela à reta determinada por B e C. De maneira que o triângulo formado pelas formigas após a movimentação da formiga A vai ser um triângulo em que BC ficou fixo e A se moveu segundo uma reta paralela à base do triângulo ABC. Usando novamente a nossa propriedade, eu vou poder garantir que a área do triângulo, usar novamente os colchetes para representar a área do triângulo ABC vai ser igual à área do triângulo A1 BC. Por causa da propriedade que a gente está estudando hoje. Tá? O procedimento vai ser o mesmo em todas as movimentações das formigas, de maneira que quando B for se mover, eu fixo a base A1C e movimento o vértice B por uma reta paralela à base do triângulo, sem, portanto, alterar a área do triângulo original, certo? Do triângulo do passo anterior, que vai ser igual à área do triângulo original. Tá? De maneira que não importa como as formigas se movimentem, tá? A área do triângulo formada pelas posições das três formigas após qualquer quantidade de movimentos vai ser sempre igual à área do triângulo original. E a posição sugerida pelo enunciado é uma posição... É uma posição para as três formigas em que a área, vamos escolher três dos quatro vértices aqui, dos quatro pontos médios, né? A área do triângulo MNP, onde M é o ponto médio desse lado, N é o ponto médio desse lado e P é o ponto médio do terceiro, vai ser diferente, no caso vai ser menor, né, do que a área do triângulo ABC. Portanto, P, M e N não podem ser posições finais das formigas, mesmo após uma quantidade muito grande de movimentos. Tá? E a resposta é que não é possível que após alguns movimentos, não importa a quantidade de movimentos, não é possível que as formigas se situem nos pontos médios de três lados do retângulo original. Tá bom? Então,
É isso aí. Bons estudos para vocês e até a próxima aula.